Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, certo? Cara, um tempo de chuva muito forte, a estrada é terrível, não é fácil. Se despejar água aqui, eu acabo ficando. Cara, e é isso, vamos aí com mais um memória sobrenatural. Pra quem viu, da última vez teve a filmagem aqui na cocheira. Vou estar me aproximando dela, pessoal, não tô vendo nada pra frente aqui, eu já tô até próximo aqui, ó. Olha isso, ó, quase trombando aqui. Eu acredito que também a câmera deve estar fazendo vento forte, tá, pessoal? Olha isso, ó, tá um vento forte aqui, um tempo de chuva. Cara, a estrada choveu bastante, mas aqui tá seco, ó, certo? Mas se despejar, não é legal. A Dark Side acaba ficando mesmo. Então, ser rápido aqui na filmagem pra vocês, tá? Eu acredito que vocês devem estar escutando um na câmera, é o vento, certo? Mas mandar bala aqui na filmagem rapidinho aqui, ok, pessoal? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Mas não pode ficar desfocando, não. É que eu tô andando rápido, pessoal. Aí não é legal. Deixa eu ver aqui onde foi que eu entrei aqui. Aqui, ó. E já choveu aqui, ó. Onde é que tá molhado, ó. Mas se vier chover mais forte, cara, aí ferrou. Bom, passar aqui no local. Cair pra dentro aí, sem dúvida.
subindo aqui. Bom, é isso, pessoal. Não posso ficar demorando muito. Eu faço um retorno aqui nesse local com mais calma, porque, cara, tá demais o tempo aqui de chuva, certo? Sentimento aqui de algo nesse momento, pessoal. Tá, mas eu vou fazer um retorno aqui com mais calma. Vocês podem ter... Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, cara. Deixa eu ver um jeito de eu passar aqui. Cara, é horrível. Tem que ser assim mesmo. Cara, dá uma olhada nisso. Rapaz. Sentimento de algo próximo aqui, tá, pessoal? Você é louco? Opa! Opa! Olha! Rapaz! Dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso. Opa! Você é louco! Cara, não foi normal ali. Você é louco. Eu tô fazendo tudo corrido aqui, pessoal. Não tem jeito. Cara, o tempo de chuva vem forte. Vi essa terra aqui, ó. Olha isso, ó. Já era. Você é louco. Se isso aqui molhar, os pneus careca da Dark Side fica sem chance. Esquecendo, era pra ter passado por ali, ó. O mesmo caminho que eu tinha feito na parte da manhã. Pra quem assistiu o vídeo anterior aí, assiste, pessoal, tá bacana.
mudou a temperatura aqui agora. Eu peço licença aqui do local. Dando uma tontura. Cara, tô escutando algo, pessoal. Apesar que tem uns maquinários trabalhando aqui próximo, que eu acredito que a câmera tá captando aí. Ai, tá me dando uns calafrios ao mesmo tempo, uma temperatura muito forte, como se fosse febre. Cara, que cheiro é esse? Pessoal, vocês não têm noção, cara. Por mais podre que tá aqui o lugar, aqui, ó, dá pra sentir um cheiro como se fosse alguém cozinhando. Opa! Escutei. Pra cá, ó. Tá pra cá. Rapaz, eu escutei aqui, pessoal. Fez barulho pra cá. Hup, hup. Opa, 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 opa. Olha. Cara, me enrugou o couro agora, pessoal. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, enrugado, ó. Enrugado, cara. Dá uma olhada nisso no meu braço, cara. Enrugou o couro. Que vocês não têm noção. Olha aqui, pessoal. Cara, você é louco. Opa, opa. Eu peguei aqui uma presença aqui nesse local. E aqui teve uma imagem ali também, ó. Se comunique comigo aqui, eu peço. Opa, tá pra cá, ó. Opa, escuta. Cara, olha isso. Essa porta mexeu, pessoal, tá mexendo, ó. Tudo bem que tá ventando lá, mas não seria isso com essa força, dessa forma. Pessoal, cara, dá uma olhada nessa porta, ó. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso, cara. Nossa, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Opa. Olha. Cara, vocês viram aqui, pessoal? Cara, impressionante isso aqui, ó. Opa! Cara do céu, você é louco? Ai, minha nossa! Ai, meu estômago!
Cara, tá doendo demais o estômago. Opa. Opa, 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 cara, você é louco, tinha algo aqui na minha perna, cara. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Olha isso. Opa. Cara, passou algo aqui, ó. Passou algo aqui ao meu lado e ainda tocou na minha perna ali, pessoal. Cara, você é louco. Cara, os espinhos vão batendo, cara. Não é legal. Fora o sentimento aqui do lugar. Peço licença aqui do local. Dá uma olhada nessas marcas, pessoal. Olha isso. Opa, escuta, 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 escuta. Ai, cara, deixa eu ficar zonzo aqui dentro, pessoal. Cara, me dá até uma tontura aqui nesse lugar. Eu sei que existe algo aqui que está me observando nesse momento. Porque eu estou sentindo nesse momento. Opa, rapaz, você é louco? Eu vi esse negócio na parede e achei que era uma entidade aqui, ó. Tô inteiro arrepiado, pessoal. Minhas canelas estão arrepiadas. Você é louco. Opa. Algo aqui próximo aqui, ó. O porquê da vossa presença aqui no local? Eu sei que tem algo aqui me afetando, pessoal. Tá? O corpo tá estranho. A temperatura. Eu tô tendo calafrios ao mesmo tempo. Corpo diferenciado pegando fogo, cara. Opa! Cara, eu tô escutando algo aqui. Tem alguma coisa querendo me dizer algo, pessoal. Não tô conseguindo compreender. Você é louco. Ok, vou fazer o seguinte, deixa eu me aproximar aqui antes. Opa, eu escutei como se fosse algo fungando, pessoal.
Teve algo fungando aqui próximo aqui agora. Opa, opa, opa. Deixa eu ver se vai dar pra colocar aqui. Não tô entendendo nada aqui. Ali, ó. Cara, acho que não vai dar, pessoal. Queria muito estar deixando essa câmera posicionada aqui. Não dá. Vai na mão mesmo. A lanterna tá ali, tô com a lanterna de testa. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço licença aqui do local. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Cara, escuta isso. Eu peço que vós entre em comunicação comigo aqui. Apareça pra mim aqui nesse local. Soprando aqui porque o isqueiro esquentou, tá, pessoal? Diga algo aqui pra mim. Entre em comunicação aqui. Cara, e dá uma olhada nessa vela aqui, pessoal. Olha isso. Cara, é impressionante. Escuta, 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 escuta. Rapaz! Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Apareça pra mim aqui, eu peço. Apareça aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. Esse cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada, cara. Olha isso, pessoal. Olha. Cara, você é louco. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Ah, deixa eu acender a lanterna de testa aqui. Aqui não deu nem tempo. Ai, cara.
cheiro horrível que tá aqui, ó. Cara, tá um cheiro horrível. Opa. Cara, que é isso? Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Opa, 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 dá uma olhada, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada! Você é louco. É isso aí, pessoal. Tô finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você é louco. Opa! Cara, você é louco.
Opa, opa, olha, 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 olha. Cara, seu louco. É isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Você é louco?